Fala pessoal, tudo bem com vocês? Tô aqui gravando um vídeo sobre motor batendo, barulho no motor, né? Inicialmente eu achei que era isso, né? Que o motor estava fazendo um barulho estranho, como um ferro batendo, ferro raspando, né? E o mecânico falou que poderia ser a biela. Uma das bielas podia ter empenado, entortado, enfim. Aí eu já ia gastar uma bala. Aí levei um outro mecânico, é sempre bom ter uma segunda opinião. Aí esse outro mecânico me falou que poderia ser o eixo cardan que empenou. Aí eu, antes de pedir para mexer, eu resolvi estudar um pouco mais, né? Ouvir mais um pouco mais esse barulho. Pedi para minha filha ficar acelerando o carro e eu fiquei embaixo do carro, né? Ouvindo esse barulho para saber exatamente de onde vinha. E no meu caso, ele parecia muito, né? Quando você estava em cima olhando, parecia que era no motor mesmo. Mas quando fiquei embaixo lá e fiquei ouvindo bastante, né? E esse barulho, ele só se apresentava no giro alto, né? Quando eu estava com o carro acelerado, bem acelerado, acima no meu carro, no meu caso é uma van, mas o giro estava acima do 2.500, 2.500 giros. Aí ele apresentava esse barulho. Mas no giro baixo, né? Ou quando pisava na embreagem também não aparecia esse barulho, né? E uma das características de problema de embreagem é exatamente isso. Você pisa na embreagem, o barulho some ou aparece. Então aí você sabe que é o barulho de embreagem, ou é o problema da embreagem. No meu caso, era embreagem, mas não apresentava o defeito quando eu acionava o pedal, né? Então foi mais complicado, por isso que o mecânico achou que era no motor, dentro do motor mesmo. Ah, e aí eu peguei e desmontei, baixei a caixa de câmbio, né? Eu comprei um macaquinho R$ 100, um macaquinho de 2 toneladas, 119 no Mercado Car. E eu resolvi baixar o câmbio, né? Como no meu carro é van, não tem que tirar os, os amortecedores, é só tirar o eixo cardan e você já baixa normal. No meu caso foi mais fácil. E aí eu baixei a caixa de câmbio, tirei a embreagem e descobri que tinha um trinco aqui, ó. Tá trincado, eu acho que não vai dar pra focar aí. Mas tá trincado aqui. E esse trinco, acho que por conta do giro alto, essas molas trabalhando mais, né, dentro dessa caixa que tem uma pequena folga, eu acredito que tava fazendo esse barulho, né? E aí eu troquei, esperei uns 6 meses para poder gravar o vídeo, porque se surgisse outro problema não ia ser isso, né? E foi exatamente isso. Troquei, funcionou, já estou rodando com o carro tem 6 meses, não apresentou mais problema. Então, se você tiver um carro fazendo barulho, parecer que é dentro do motor, né? Ou você ouça mais o barulho, veja como que com que parece mesmo que é biela, assim, enfim. E outra coisa, mesmo quando aciona o pé na embreagem e o barulho some ou não some no caso, né? Ainda pode ser embreagem, porque no meu caso foi isso. Todo mundo falou, se for embreagem vai sumir o problema quando você apertar o pé da embreagem. Faz todo sentido, né? Mas no meu caso não foi isso, né? Não era o motor, era a embreagem. Mesmo quando você pisava na embreagem não sumiu o barulho, né? Mas aqui, ó, aqui tá a prova, o disco tá trincado. Tava todo empenado, eu bati aqui para ele voltar um pouco do lugar para ver como funcionava, mas um aço duro e tá todo empenado aqui. E podia ter um problema maior depois. E graças a Deus que não foi o motor, né? Então é isso, pessoal. Mesmo acionando a embreagem, o problema pode não desaparecer, tá? Ou no caso, pode você estar acionando a embreagem achando, não, ele vai desaparecer e não desaparece, aí você fala, pronto, não é embreagem. Pode ser embreagem. No meu caso, mesmo não desaparecendo o problema quando você acionava a embreagem, no meu caso ainda era a embreagem. E graças a Deus, né? Porque tem que abrir um motor, mexer no motor por causa de um problema de embreagem, depois ter que saber que tá tudo certinho, beleza. Ótimo que você não vai gastar com peça, mas a mão de obra você vai ter que pagar do mesmo jeito. Tá bom? Então, vamos começar sempre pelo mais baratinho, né?
Acho que a embreagem é mais barato do que um motor. Tá bom? Espero ter ajudado vocês. Espero que dê um norte, né? Para que vocês, antes de mandar abrir um motor, possa verificar essas outras coisas menores, tá bom? Se o vídeo te der um norte, te ajudar de alguma forma, dá um curtir aí e ajuda o canal aqui, tá bom? Boa sorte para vocês aí, gente.